Rem, no puedo fijar, me mojé. Faz que eu faço uma doideira. Eu acho, né? Vai matar os caras. Aí eu vou. Tô com sorte hoje. Eu vou pegar a arma e vou vir aqui, ó. E vou vir aqui pra chegar lá em cima lá. Pra dar os tiros nos. O que que tu tá falando? Não achei quase nada, só colete. Eba, tô voando! Ué, bota solto. Ai, ai, ai. Errou. Vem. Eu vou te picar, menino. Vem, querido. Eba, vem, pegar cara. A arma dele. Eba, peguei um negocinho. Ué, vem, carinho. Não, vem aqui. Primeiro você, não eu. Tchau. Fica coisa boa. Você não tem nada, né? Não. Não é isso não, viu? Esse. Sua mãe falou, se tu jogar negócio, vem ver. Vem ver. Desliga. Jeff, desliga. Ih, perfeito. Ela falou que ia ficar de hoje. Nem vê você jogar não. Bem feito. Tive que sair. Segura aqui. Você não tá a mãe de brigando com ele? Eu tô falando com outro cara aqui. Que bom. Que fala, velho. Me cura. Não, aqui! Segura aqui! Só não ajuda, né? Oi? Agora que o cara me ajudou aqui, os caras não ajudam não, ué. Aí, um tiriça. Qual que é? Dois? Não, é... Aquela lá que quando eu tava jogando, o cara falou que AMW. Só de um tirinho já. Opa. Em vez de metralhadora. Não. Onde mais dá conta? Aqui! Você acha que tá ruim ou bom? Tá bom. Eu acho ruim. Você já fez isso daqui, ó. Andar de reto assim, fica mirando. O cara foi bom, pegou o cara, pô, foram morrer rapidinho, eu também. Vacilão, pegou o carro pra ir lá no drop. Vacilão, hein? Morre, man! Saiu do jogo.
morreu já? Quem? O que tava ali? Então? Não. Aquele que a mãe dele viu o quê? Eu saí, ué. Se não tivesse sumido o xizinho dele, eu te mostrava. Hã? Sumiu? O xizinho que quando morre, sumiu. No mapa. Ai, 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 ai. Ele é o primeiro? É isso mesmo? Eu vou primeiro morrer. Tem cara aqui. Ajuda aqui! Eu quero te matar o cara! Ô, oh, me dá aquele cheirinho, rapaz! Ah, não, né? Me dá aqui, tô sem. Valeu. Ô, grolha. Espera. Espera eu. O cara tá lá em frente, um pouquinho atrás. Agora ele tá numa casa aqui, né? Agora eu consigo.
ficou nós dois e tem 11. Hoje você não dormiu, não? Pronto, peguei. Agora um lanço, né? Cara, é bom. Tá na frente, não pegou o lanço. Pensa que não tinha bala. Quando meu amigo Nicolas ficar bravo, olha como é que ele vai. Peraí. Quando meu amigo Nicolas ficar bravo, como é que vai? E estala o dedo pra fingir que a gente tá comendo. Aí eu, ai, tô com muito medo. Ah. Tá lá dentro, não tem medo, não. Se ele tiver a joia do Thor. Essa partida nós vamos ganhar. 5. Me dá o kit, hein? Oh, o cara tu faz tudo porque tu não andando, ué. Eu tô com lança na mão pra ele, tá fazendo tudo que tu mandou pra ele não levar balada. Uhul! Ganhamos! Ganhamos, piazão! Meu braço doeu.